Minas Gerais, Ouro Preto. Dia 8 de julho, tô chegando aí com o showzaço Alma Brasileira. Por outros prazeres que você me dá. É, e você não pode perder. Um abraço, obrigado Minas Gerais, beijão. Eu não quero nada pra amanhã, eu quero tudo agora. Sei que a morte é traiçoeira, chega sem dizer a hora.